Como é que é? Quantos faltam? Estava a fazer um sol, precisava para fazer aqui as daily missions. Está tudo penhoso.
Estavas com uma barrel. Então, estás a ouvir o coice de fundo? Tira o som, peraí. Deixa eu ver se eu tirar. Tens de meter a tua imagem no outro sítio, puto. Ali do lado esquerdo, mais em baixo. Por cima dos nomes. Aí tapa os mortos e tapa as armas que tu tens. Lá e zoom out para ver onde é que tu estás no mapa. Mete lá aí no mapa, só para ver onde é que tu estás. Bom spot para cair. À frente. Thank you.
Espera aí, fizeram de revive. Granada que eu mando lá para trás. Convida aí. You okay with winery? Toquei um ali atrás da rocha.
mais balas. Good job, bro. Thanks for the backup. I'm on my way to support. Já limpei um. Eu também. Heal a little bit. Tá fofa. Deixa a menina. Deixa a menina. Tá aqui uma vez quatro. Ai, aquele desgraçado que vinha ali armado em Rambo. Ele vinha atrás de ti, ó, Snake. Eu fodi-o. O gajo. Fodeste como? Se ele entrou na minha casa? Ah, não, então. Ah, ok. Não, eu fodi o amigo dele então. Mochila, meu, pode ser tão. Vamos bem, ok. Não. Porra, tá esquecido. Fez o bicho da madeira? Ele virou bicho da madeira, é o bicho da madeira. Olha, vou deixar. Quem é que está comigo? Oi. Eu vou deixar. Olha. Mal, estás comigo? Não, é o outro. Green, I'm gonna leave an MC. So I'm leaving this for you, here you go. Esse gajo estava a dizer não sei o quê. Oh. There's a 416 there, fully equipped. Yeah, I have it. I have one. Fully equipped, you said. Why are you leaving? I'm gonna take the visor. Okay. No problem, man. I heard somebody jump down. Is that you? What? Looking. Yeah, I hit them twice. Yeah, I knocked him. Okay. Come on. Where's his friend?
Yeah, I'm not pushing that. Hold. Yep, there he is. They have a shot. Can you mark? It is definitely... Oh my god, how do I get to you? Okay, I'm upstairs. I got him. Push him. Push him. Push him. Push him. No other way. On, man. What the fuck? What the fuck? É um panhonha, man. Foda-se. Ganda panhonha este estranho que tava com a gente. Foda-se. Que ganda panhonha. Foda-se. Como é que é possível? Eu vou comer até me lambuzar. Eu já fiz, eu já matei o 5, é 24. Ó tempo. Não, foda-se, só o tempo que já fiz isso. Estás a brincar ou o quê? Estou-te a dizer, foda-se. Faltava a tudo. Estás a dizer, estão só os meus filhos. Falta-me. Faltava um, mas é. Falta-me um ou dois, ok? Mas é a mais de 50 metros. Isso é que eu queria em 24. Então, não é pá? Olha, o gajo com quem a gente vai jogar é brasileiro. Olha lá o Nick. Armageddon. Hello. Hello. Hi. Where are you from, mate? From Algeria. The one? Algeria. Oh, nice! É um terrorista. Do you know Algeria? Yep! Where is it? Foi para o pé do Egito, assim na cena. Marrocos. Algeria? Norte África. Here! Here! Where do you go to? Marcam. Caralho.
esquece. Agora, a gente cai primeiro. Eu ando aqui a dançar. Onde é que ele está, meu? Está embaixo de mim, mano. Não morri. Já, ele. Mas não tem árvores, não tem nada. Eu estava a tentar vir atrás do mau, mas estava a marcar lá em cima. Meu mordoso apanhou um gajo sem arma. Essa arma. Eu nem arma, nem capacete, nem colete, nem caralho cabo de fuleiro. Tinha nada. Olha, vou carregar para ali. Não há gente em lado nenhum. Mas não vinha bué da gente para aqui?
Bora lá. Live match. Não contou aquela morte. Estranho. Foda-se, já tenho o jogo dos macacos, mas aquilo é fodido para caralho, mano. Já o tenho, já tenho todas as... Ai, mas aquilo é bem fodido. Mano, é a evolução. Aquilo é, é... Aquilo é assim, tipo... Pronto, aquilo é o jogo que está top, mano. É, tens começado mesmo do início, do... Nasces um macaco, és um macaco e depois... Tipo, tens que evoluir do macaco para a frente. Em tudo, em tudo. Tipo... Tens que aprender, tipo, por exemplo, tens que... A água, não é? Tu não, tipo, não sabes ver água, não é? Porque os animais não sabem, tipo, o gajo tens que ir à água. Tipo, aprender que aquilo é água, que é para beber, que é bom para beber. Tipo, aprende, estás a ver? Depois vais aprender assim outra cena. Depois, a próxima geração que venha, tá, a tua geração, a próxima geração já sabe, tipo, que a água é para beber, estás a ver? E por aí fora, cenas assim, mesmo malucas, mesmo, o jogo é mesmo maluco. Top. E os bichos, foda-se, estou sempre a morrer para a puta das anacondas e o cara. Oh, mesmo jacarés, caralho, foda-se, vai aumentar. Não. Não, quer dizer, não? Não. Vamos para onde? Vou dar uma pessoa para ali para o carro. Tudo embora. Qual? E a arma da gente. Sim. Mano, sei lá. Estão acampados, mano. Não viste esse gajo agora? Como é que ele caiu? Eia, foda-se. Oh, vê... É, o carreguei, também... mas já não disparou. Foda-se. O gajo também é o... Até vou ver aqui. O gajo também é o ramo, foda-se.
Ei, yoga. Estavam três a disparar para mim. O gajo sabe, olha o gajo que eu miro através da parede a ver, a seguir-me, olha. Ei, que é isto? Ei, é foda-se, o gajo nem me tinha visto, meu. Ei, foda-se. Oh, o gajo com o mirado na parede, mano, a seguir-me. É, tá, aquela merda do Alex, pronto. Porra. Já estás a que nível do passo tu, ó, Petura? Já subiste? Já subiste bastante. E tu, ó, o Snake? 85. Mas porque comprei aquela merda? Você não é para ver a skill de jogo. Foda-se. Deve ter dado 35. Foda-se. Tu tens sido esperto. Hã? Tinhas aguentado mais e ias subindo. Até chegar mais ou menos ali ao... Até te faltarem os níveis. Para completares o passo todo. Para fechares o passo todo. E aí gastavas a 60. Assim ficaste a 80 e tal. Isto falta mais quanto tempo até ao fim? E
4 ao cabeça, já vai ficar com qualquer uma na boa. E eu também. Quero uma vez 6 ou vezes 4 ao cabeça. Alguém quer um chique pet? Sabes o que é que eu queria? Era uma mochila 2. Aqui onde eu estou, está uma. Olha, chico medo, podes mudar os espelhos. Sabes tu o hotel? Bom, já viste aqui o hotel? Não, não. Pai, dá-me uma mochila. Valor e... Olha, pai. Não me dá a mochila de beijo. Igual as para um cara que precisava de apanhar. E não as posso apanhar porque não tenho mochila. Já apanhei aqui. Foda-se, até o que é que achas que eu tenho? Já apanhei aqui uma. Ah, estou aí para aí. Está onde? Está aí em cima? Tem. Eu tenho, está aqui em baixo. Toma, eu dou-te. Bullet loops. Tá, eu deixei aqui. Onde é que está a mochila 3? Yeah. Sabes que mamava. Olha lá, e não sobrou nenhuma mira de 4. É pá, se tens extra, já. Onde é que tu estás? Então toma uma de 3. Está aqui um chique pad, não sei se alguém quer. Não. Preciso de... pois... yeah. Preciso de um red dot e de uma parte de trás. É 416. Olha, está aqui. Olha, está um carro. Olha aqui um punho vermelho. Thank you.
cima do topo, eu estou agora todo. Tu estás comigo, ó Peituri. Espera que eu vou apanhar aqui o M24. Vou deixar aqui o SKS todo aqui. Estão a ouvir ou não? Vou deixar aqui o MSKS com o silenciador. Silenciador de quê? De coisa? Está aqui, não, meu. Já foste? Já foste? Ah, tens silenciador de SR? Espera aí, vou fazer aqui uma troca. Silenciador a mim não me serve. Ele é fogo. Ele é fogo. Bora, anda, anda, anda. Uma moto onde? Olha para que tira a moto. Para a merda da sniper, caralho. Dá cá essa merda. A merda não é para a sniper, dá cá. Quando lê. O carro só dá estrito. Por que eu agora quero o carro?
a disparar daqui, caralho. Não, tu é que tu. Ó, Peturi. Cala-te. Olha, olha para onde é que tu foste. Vai. Ah, foda-se. Está a vir. Não, eu estava em baixo, eu não, eu não vi. Tens de dizer, caraças. Peter, olha uma coisa. Tá, oh, tá, tá, oh, oh, ei. Olha, tu estás, ouves. Fala. Não gosta de puxar, não gosta de... Pera lá. Tá bem, mas ao puxar e ao ser idiota. Que eu tô... Escuta. Então tu não tens fones. Tu puxar... E o gajo aparece do lado e tomba-te. Porque tu estás com a mira fechada lá para os outros lá da casa. Tu não ouviste os gajos. Não tens fones. Foi-se embora. Não, o rapazinho não tem fones. Ele não, quer dizer, é puxar, puxa, ele não tem fone. Ele tem a de avisar que vai puxar. Ah, pô caralho, pá, eu estava ao lado dele e vi como é que ele caiu. Ele estava fisgado nos gajos da casa e o outro estava do lado da rocha, apareceu-lhe de lado e fodeu. Até ele não ouve o gajo. Não ouve os passos. Não, é... Ei, boé, eu... O Tony Metralhadoras. Eu sou o Tony Metralhadoras. Cuidado. É, tombei. Foda-se. Não puxam. Foda-se. Quando um gajo tem razão, tem razão. Quando não tem, não tem. Neste caso, tu não tens razão. Porque eu estava em baixo ao pé de ti, num descampado. Aquela merda não tinha nada para cobrir. Eu estava em baixo. E tu foi... Não, ouve, tu... Não, tu foste puxar... Não, eu vou-te... Sim, eu vou-te voltar... Não, eu vou-te voltar... Pronto, eu vou-te... Então, eu estou a rir... Única, não. Ah, tu estavas fisgado para o gajo da casa. E quer dizer, e o gajo sai de trás do monte e mata-te. Então, primeiro era um gajo, olha, já estás a dizer que já são dois. Assim eu vou pôr o replay, que é para tu veres bem comigo. Mira de sniper feita a apontar lá para o outro. Claro, o gajo está ali atrás. Estavas, que vi. Eu vi, caralho. Está bem. Não, qual de cima não monte nada, mano? Ele apareceu de lado. Qual de cima o quê? Então, mas eu não. Eu vi o gajo sai de lado de ti e toma-te abaixo. Tu estavas de mira feita lá em cima, nos gajos da casa. Não, claro que não. Não tens razão. Lá estás tu e o pai, mano, puxa tu. Então, mas puxa. Então puxa sozinho, pronto, o que é que queres? Então, mas não chores. Mas não chores, nem fodas a cabeça aos outros, mano. Foda-se.
tens de ter a cabeça a um homem, velho. Foda-se, por amor de Deus. É verdade? Pois é que já estou especialista 3. É, pronto, é... Pronto, é... Não, o gajo não está. O gajo não evolui. Claro. Não és melhor, é tipo... Isso é o que... É as tuas stats, é o que tu... Olha, está aqui jogos. Uma cara e uma mini. Isso é o que... Oh, vir ou não? Estou a ouvir. Não é o melhor, estou-te a dizer, isso é a tua evolução. Oh, crianças. Claro. Ah, tu estavas bem. Tu estavas bem, o que é que eu estou... Claro, o que é que eu estou-te a dizer? Tu é que estavas a dizer que tipo, não evolui. Eu respondi só o que tu disseste. Mano, ouve lá. Sim, eu vou dizer uma coisa. Ao puxar e ser idiota, e ao saber puxar. Certo? Vocês estão-me a ouvir, okay. Não estão? E ao ser idiota. O puxar e ser puxar é um gajo que sabe puxar e mata os gajos. O puxar e ser idiota é aqueles gajos que tipo puxam e morrem à toa. E depois começam... Ai, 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 ai. Mano... Sim, no outro jogo entrou o quê? No outro jogo entrou porque tinha puxado eu e tu. Ou foi mentira? Tu não podes obrigar os outros a jogar da tua forma. Ah, então foda-se, então... Tá bem? Mas não é... E aí... Tá bem? Mas tens de pensar... Já viste jogássemos todos assim. Estávamos fodidos. Jogo. Tá bem, mas nunca tens de falar. Então. Não, eles puxam juntos, agora ele falou bem. Eu continuo a dizer, eu puxo quando eu quiser. Não é tipo estar a obrigar, mano. Pronto, não, tu obrigas, estás aí a dizer, não puxa sozinho, e bebeu. Então pronto, estou lá. Está aqui o M24 também, aqui onde eu estou. Certo, está cá em cima, logo aqui em cima. Estou a obrigar as pessoas a jogar da mesma forma como tu jogas, caralho. Pronto. Olha, lá está. Olha agora, olha. Eu não obrigo ninguém. Vai jogar com eles então, mano. Até o que é que és que eu te digo? Mas eles é que são os prós desta merda, não é? Eles é que são os prós porque puxam, não é? É ou não é? Ah, pá, vai-te a foder, mano.
percebes? Ah, tá bem. Opa. Tá bem. Mas tens. Eu tenho visto. Tá aqui outra cara que eu não tô. Eu tenho de chique, cara. Fui eu. Precisas do Extended para M24? Estava para aqui. Este gajo faz lembrar um. Um sargento que a gente. Um gajo tinha nos paras que o gajo era. Vocês não queres marchar? Não queres marchar num beijo d'água? E esta é a mesma coisa. Vocês não puxam! Não puxam, pronto! Vai lá, rápido. Ui, eles estão mesmo aqui ao pé de mim. Consegues vê-los? Só ao meu lado, Zé. Não é miras. Olha, era isso que era. Os gajos vão passar a ponte eventualmente, não? Ou vem a nada. Ponte? Olha. Olha onde é que andou o verde. Estou já daqui um balado com o fogo. Conseguiu dar res que eu... Tá aqui o gajo. Matou o que eu tinha no caso? O que vocês nocaram, é? O gajo tá aqui à minha frente, o outro. Onde? Em baixo ou em cima?
Está em baixo. Ter vazado lá para as outras casas. Foi nada. Certeza. Está aqui o TM24. Onde está o gajo que eu não quei? Está aqui. Onde eu estou? Aqui um Tactical Stock. Ei, alguém queres trocar a V6 pela V8? Não é esse, sou eu, peraí. Toma a V8. E dá cá a V6. Ai, bicona da minha tia. Só meter um painkillers e vazar. Já falta uma roda, puto. Se foda. Bora. Leva lá, ó, forte. Entra. Ai, pô, caralho, vai, leva-te com essa merda, vai, foda-se. Entra. Para aqui, mas... Vai, arranca com essa merda. Querem play ou não? Não, eu vou a pé, vai lá para o caralho. E depois também saiu do carro o Forte. Eu sei, mas tinha de ir com o coiso, não dava para ir
A rebelde. Posso dar algumas se quiseres. Já não tens? Dá cá. Deixa ele ali no chão. Deixa de ir 10. Está aqui em cima de mim? Esse caralho, para de correr isto. O gajo não caiu, mano. Levou uma carrada de tiro minha e deste gajo e o gajo não cai. Feitura, eles estavam indo. Vou morrer a salvar este gajo. É, mano, que estupidez. Toda a vida este gajo não tem vida nenhuma. Tens médicos? Tenho, mas este idiota caiu outra vez, pá! Burro da merda, pá! Ele levanta o gajo, ele levanta o gajo, ele levanta o gajo. Ah, já está. O verde vai fazer um cagação do caralho, mano. Está tudo a correr feito parvo. Pronto. Nem ele sabe. Eu vi-os. Já os vi, 310. Gajo, 285, foda-se. Ah, bonito. Eu dei-lhe 53 baladas de coisa em cima, gajo. Quais casas estas? À
esquerda. Sniper aqui em cima, meu. Olha só, cada um fica na sua zona. Bro. Não fui eu. Este gajo é estúpido como o caralho. Ele levanta o gajo. Foda-se. Deixa-me levantar, babá. Vai lá, vai à frente. Deixa-me sair, caralho. Estão, meu. Ai, caralho. Está aqui um atrás desta árvore. Estou a ver a arma do gajo. Mas então, dá a fechar. Saí para fora quando começaste com essa merda, olha, ele veio logo. Então, e quando fizeste isso, eu saltei. Fodi um, não caiu, o outro fodeu-me de trás, estava o outro atrás. Pô, caralho. Foda-se.
Desculpa, Marcos, só que... Caralho, os gajos, os russos não brincam, mano. Os gajos lá da polícia russa, caralho, apanharam o irmão de um gajo. O gajo dentro, assim, o gajo com a bolsinha assim, aquelas bolsinhas que se usa à cintura. O gajo lá, dentro da bolsinha com granadas, mano. Ai, eu com o caralho. Aí a madeira numa carga de ferrada que não estás bem a ver. E aí não brincam, os russos. Ah, bem tá. Deram-lhe uma malha que até foi. Aham. É para ir para onde? Dizes tu? Eu vou para ali quando eu quero. Daqui de atrás ou caralho, cai. Vai uma equipa contigo, não? Vai, deixa eu ir. Tem medo? Eu posso ir até contigo, mas estás tão fodido. Eu não tenho medo, tenho um pitbull, pá. Tenho um chihuahua. Thank you.
gajo comigo. Este gajo matou-me ao mesmo tempo. Tá bem. Cadê-se?